Olá, bom dia! Seja muito bem-vindo e muito bem-vinda ao canal Momento de Oração. Eu sou Vanessa Santos e hoje é domingo, dia de receber todas as bênçãos de Deus para esta semana que começa. A nossa oração vai te fazer entrar em contato profundo com a energia poderosa do Espírito Santo de Deus, que vai te blindar de todas as forças malignas que rondam ao seu redor, para que as bênçãos do Senhor te alcancem e tragam a tua desejada vitória. Então, se prepare para sentir o agir de Deus em sua vida. E já coloque aqui nos comentários o seu nome e a cidade de onde você está falando, para eu saber até onde a palavra de Deus está chegando e para orar por você. E profetize com fé a nossa frase da vitória. Senhor, me proteja de toda a obra do mal nesta semana que começa e me abençoa de todas as formas, em nome de Jesus. Coloque todos os seus pedidos nas mãos de Deus e confia. Senhor, me proteja de toda a obra do mal nesta semana que começa e me abençoa de todas as formas, em nome de Jesus. Hoje é domingo, dia 24 de outubro de 2021, e vamos falar com Deus. Pai amado, em nome de Jesus, nós estamos aqui e desejamos receber a tua unção para esta semana que começa. Autoriza, Senhor, a nossa vitória e nos concede as suas bênçãos. Ensina-nos, meu Pai, a sermos merecedores de todas as tuas promessas. Mostra para nós as tuas grandes verdades e nos ensina os teus mandamentos. Ajuda-nos, Pai querido, a sermos capazes de ouvir a tua voz e entender os teus sinais. Restitui, meu Deus, aquilo que tiraram de nós. Renova as nossas forças, Pai querido, e reforça nossa determinação e coragem. Usa-nos conforme a tua vontade e nos faça instrumentos para realizar o teu reino aqui na terra. Restaura os nossos sonhos, meu Deus, e leva embora tudo aquilo que nos impede de alcançá-los. Ajuda-nos, Pai, a seguir os teus ensinamentos e a não desviar dos seus caminhos. Coloca sobre nós a tua luz, Senhor, para que todas as trevas se afastem de nós. Determina a nossa vitória, meu Deus, sobre todos os nossos inimigos, e não nos deixe cair em suas armadilhas. Coloca as tuas mãos sobre nós, meu Deus, e nos mostra que o Senhor é o nosso Pai. Pai nosso que está no céu, santificado seja o teu nome. Venha a nós o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixe cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal. Porque teu é o reino, o poder e a glória, para sempre. Amém. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos começar bem essa semana e nos fortalecer com as tuas palavras. Ajuda-nos, Senhor, em todas as lutas
e tribulações do caminho. Entra na nossa casa, meu Pai, e restaura nossa família. Traga a tua unção para nós, o teu amor e a tua paz. Conforta os nossos corações, Pai querido, e tira toda a depressão e angústia do nosso peito. Renova as nossas forças, meu Deus, e reconstrói os nossos relacionamentos. Leva embora todas as incertezas e dúvidas do amanhã. Ajuda-nos, meu Deus, a confiar só em Ti e a colocar em Teu altar todos os nossos sonhos e projetos. Permita-nos receber os Teus ensinamentos e a Tua sabedoria. Mostra como podemos utilizar todos os nossos dons e talentos herdados de Ti. Autoriza o nosso sucesso profissional, o emprego de carteira assinada, a promoção no trabalho, a prosperidade nos negócios, a fartura na nossa casa, a provisão para o nosso lar, a riqueza espiritual fluindo para dentro de nós e a força do Teu Espírito Santo em nossas vidas. Porque o Senhor é o meu pastor e nada me faltará. Deitar-me faz em verdes pastos. Guia-me mansamente a águas tranquilas e refrigera minha alma. Guia-me pelas veredas da justiça, por amor do Seu nome. Ainda que eu andasse pelo vale da sombra da morte, não temeria mal algum, porque Tu estás comigo, a Tua vara e o Teu cajado me consolam. Preparas uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Unges a minha cabeça com óleo, o meu cálice transborda. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor por longos dias. A palavra de Deus para hoje está no livro de Salmos, no Salmo 35, versículo 24, e diz assim: Senhor, meu Deus, Tu és justo, faze-me justiça, para que eles não se alegrem à minha custa. Pai amado, em nome de Jesus, nós queremos que o Senhor faça a Tua justiça nas nossas vidas, para que os inimigos não riam e se alegrem às nossas custas. Afasta-nos de todos aqueles que desejam o nosso mal. Tira de perto de nós todos aqueles que planejam a nossa derrota. Elimina os falsos que espalham mentiras e conspiram contra nós. Tira de perto de nós, meu Deus, todos aqueles que se alegram com a nossa desgraça. Vem em nosso favor, Pai querido, e nos mostre que o Senhor é o nosso Deus de vitória, aquele que nos guarda e nos protege de todas as garras do mal e nos abençoa com o Teu poder. Porque aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, à sombra do Onipotente, descansará. Direi do Senhor, Ele é o meu Deus, o meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, e debaixo das suas asas te confiarás. A sua verdade será o teu escudo e broquel. Não terás medo do terror de noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que anda na escuridão, nem da mortandade que assola ao meio-dia.
1.000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não chegará a ti. Somente com os teus olhos contemplarás e verás a recompensa dos ímpios. Porque tu, ó Senhor, és o meu refúgio, no Altíssimo fizeste a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda, porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito, para te guardarem em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Porquanto tão encarecidamente me amou, também eu livrarei. Pô-lo-ei em retiro alto, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei. Estarei com ele na angústia, dela o retirarei e o glorificarei. Fartá-lo-ei com longura de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Pai amado, em nome de Jesus, nós te pedimos que tome conta com muito carinho de nós nesta semana que começa. Livra-nos, Pai querido, de todos aqueles que desejam a nossa derrota. Afasta-nos, Senhor, de todas as suas ciladas preparadas para nos destruir. Ensina, meu Deus, como seguir os teus caminhos. Mostra para nós, meu Pai, como superar os obstáculos que se apresentam para nós. Entrega-nos, Senhor, as tuas armas de poder. Coloca o teu exército de anjos para nos protegerem de todo o mal. Cubra-nos, meu Deus, com o teu manto sagrado e nos abriga debaixo das suas asas. Ajuda-nos, Pai querido, a ultrapassarmos todas as tempestades que chegarem até nós e a confiar em Ti para nos trazer a salvação. Fortalece-nos, Senhor, para enfrentar com fé esta semana que se inicia e nos abençoa com a Tua vitória. Agradecemos a Ti, Senhor, e queremos a Tua presença em todo o tempo nas nossas vidas. E em nome de Jesus, nós oramos. Amém. Que o Senhor te abençoe, que o Senhor te guie e te proteja de todo o mal. Amanhã nós estaremos aqui, se esta for a vontade do Pai. Fique com Deus.